Nossa, mais um vídeo do B4 Mods. E como vocês podem ver, eu hoje estou trazendo mais uma atualização do jogo chamado Subway Surfers. E nessa nova versão que eu hoje estou trazendo tem como modificação muito dinheiro e ele é infinito. Nele você pode comprar quase tudo dentro do jogo e o dinheiro nunca diminui. E como sempre o jogo modificado está logando com conta Facebook, podendo salvar seus progressos e seus personagens, e também jogar contra seus amigos e coletar muitos prêmios. É isso aí, rapaziada, o jogo está funcionando perfeitamente e a instalação é bem simples. Só basta pedir e fiquem com alguns trechos do jogo. Valeu e fui! Tá bom, aqui tá o vídeo do B4 agora. Nós vamos entrar aqui nos comentários. Ah, calma aí. Eu não pedi pra você dar like, então esse vídeo não vai ter meta de like. Eu nem vou pedir pra você se inscrever, porque eu sei que você não gosta do meu vídeo e tal. Mas é a vida, né? Ok. Vamos entrar no link fixado aqui do B4. Espera. Pronto, carregou. Aqui tá tudo, né? Aqui o jogo e tal. O link tá aqui, tudo aqui, ó. Legalzão. Aqui o carinha do Subsurfs. Bora lá, né? Vamos descer. Olha aqui um novo personagem aqui. Mas, né, não vamos enrolar. Vamos voltar. Volta aqui, tudo aqui. O George. Muita coisa legal. Tá bom. Aqui tá as informações. Aqui, ó. Aqui. Tá tudo aqui, ó. Tudo atualizado aqui, olha. Informações sobre o jogo, versão 2, memória, classificação 10 anos, lançado, isso, mobile emulador, função online e offline, sobre isso, tal. E aqui já tá o aba de download, tá? O link do jogo, tudo certinho. Vamos clicar aqui em download, clica aqui no botão X, vocês vão ser redirecionado pro novo link. Desce. Aqui tá as mesmas informações sobre o jogo. E aqui tá. Primeiro link Mediafire, segundo link Omega. Desce. Vamos esperar 10 segundos. 3, 2, 1. Escolha a opção que você quer. Recomendo você escolher pelo Mediafire. Recomendo você escolher aqui pelo Media, porque o Mediafire é um aplicativo bem confiável, um site. E eu sempre abaixo nele, é muito fácil. O Mega, eu não confio muito no Mega, tá bom? Então bora lá. Clicou, já tá clicando. E aqui, meus amigos, cliquem e aproveitem seu jogo. Tá feito isso, vamos clicar em fazer mesmo download. Vamos clicar aqui, olha. E, gente, não liga dessas coisas aqui, tá? É que é assim mesmo. É porque eu instalo skins em Minecraft. Então agora, meus amigos, espere carregar. E quando carregar, tal, você já vai e clica ali e baixa.